de cartão deslizante, vamos precisar de um papel com 21 por 14 cm e vamos dobrar ao meio. A este papel vamos colar o papel decorativo, que é meio centímetro mais pequeno, vai ter 13,5 por 10. Se o vosso papel for direcional, devem ter cuidado para colocá-lo bem na direção correta, porque o cartão final vai ficar com a dobra para baixo. A seguir vamos precisar de um papel com 10 por 18 cm e vamos também dobrá-lo ao meio. Este vai dentro deste e aqui em cima vamos ter que abrir uma calha para introduzir a nossa imagem. Então foi isto que fiz, abri a calha aqui em cima, medi com a régua meio centímetro depois da marca, para cima e para baixo, portanto esta calha tem 1 centímetro por cerca de 8,5, é ligeiramente maior do que 8,5, porquê? Porque aqui nós vamos colocar aquilo que eu preparei como o mecanismo deslizante. De que é que este mecanismo deslizante é constituído? Portanto, eu tenho uma parte em acetato, neste caso esta imagem é uma imagem digital, eu imprimi no acetato e imprimi uma imagem igual em papel. A imagem em papel eu colori, vou colocar uma sobre a outra, aqui em cima vou colocar um círculo do mesmo papel daqui, e vou colar isto mais ou menos centrado. Aqui vou colocar um puxador de fita, vou fazer o furo. Aqui no cartão de fora eu vou utilizar, vou aqui fazer uma abertura, hoje vou utilizar aqui este cortante, vou centrar isto aqui no cartão e vou cortar. E já cortei. Já está aqui pronta a abertura, então vou colocar aqui o cartão posicionado o melhor possível
Música.